Nico Robin e Nefertari Lili teriam alguma relação? Bom, vamos falar sobre uma curiosidade que pode ligar as duas após a vinheta. Olá pessoal, eu sou o Sonde, bem-vindos ao canal Spoilersista. E não se fala em outra coisa no mangá de One Piece senão Nefertari Lili. Claro, por conta dos acontecimentos do capítulo 1084. Tanto é que até foi deixado de lado os cavaleiros sagrados nas teorias da fandom em geral. E claro, vim trazer mais uma curiosidade que foi levantada na fandom aqui. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não ficar de fora de nada de nenhum vídeo que sai aqui. E sem mais blá blá blá, bora pro vídeo. A grande pergunta de US$ 1 milhão nessa semana é: Nefertari Lili é Insama ou uma inimiga dele? Eis uma grande pergunta. E temos aqui talvez uma dica do próprio Eiichiro Oda, qual direção devemos tomar nisso. E mais que isso, o que Nico Robin teria a ver com toda essa história? Certamente quando nós falamos dessa nova personagem, a ligação mais óbvia que vem na nossa mente é a de Vivi, por causas óbvias também. Ser uma Nefertari pelo próprio ou própria In segurar o seu cartaz lá no capítulo 908, mas certamente quando falamos em século perdido, governo mundial e afins, o nome que nos vem à mente não é da Vivi, mas sim da Nico Robin. Mas será que a nossa arqueóloga favorita tem alguma relação com a rainha de 800 anos atrás? Bom, existem algumas coincidências. A maior coincidência até agora era que foi no arco de Alabasta que conhecemos Nico Robin. Mas um usuário do Twitter chamado PangeaD20, aliás, muito boa as teorias dele, nos trouxe essa curiosidade. Lá no SBS 60, foi perguntado para o Oda qual flor seria perfeita para os Mugiwaras. E adivinha qual seria a flor da Robin? Blanca Lili. Bom, isso pode ser só mais uma coincidência, mas estamos falando do senhor Eiichiro Oda aqui, né pessoal? E essa pode ter sido uma dica dele. Talvez de qual caminho seguir para quem é de fato Lili e os seus propósitos. Seria ela alguém como Robin é nos dias de hoje, uma inimiga do governo mundial? Bom, isso pode não ter nada a ver, até porque vai na contramão da teoria mais falada atualmente que Lili é Insama. Mas fica aqui nesse vídeo essa curiosidade. E aí, você acha que tem alguma coisa a ver esse SBS ou é só mais uma coincidência mesmo? Deixem nos comentários. Se gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho. Eu vou trazer muita teoria essa semana, fiquem ligados. Obrigado por assistir o vídeo, até a próxima, valeu!